sofrendo o que Deus quer você. A gente precisa entender o que Deus irá fazer. E a boa notícia é que hoje Ele vai. Levanta sua mão para o céu assim junto comigo. Quando Ele estende a sua mão, pega a bênção. É a hora de vencer. Canta! Então louve. Olha o segredo. Tá chorando, louve. Tá sofrendo, louve. Eu quero duas pessoas comigo pra me ajudar sempre. Ei! Tá sofrendo, louve. Não importa, louve. O teu louvor invade o céu. E Deus, Deus vai na frente abrindo o caminho, quebrando as correntes, está tirando o espinho. Eu não te conheço, não sei a tua história, mas Deus está dizendo que a tua família não vai ficar assim. Deus quer tirar alguém da vergonha e trazer a honra. Porque Deus conhece as suas orações. A gente precisa entender o que Deus, Ele está falando. Sabe por quê, minha amiga? Quando Ele fica em silêncio, se Ele estava em silêncio hoje, Ele está quebrando para essa cidade inteira ouvir. Se prepare tão somente, porque a bênção não vem só para você. A bênção está sobre a tua casa, a bênção está sobre a tua família. Deus hoje nessa cidade vai quebrar correntes, vai destruir cadeias, em o nome de Jesus. E quem concorda comigo, diga amém. Não, eu quero ouvir você dizendo amém. E então louve. Tá chorando? Vamos orar. Qual o teu nome? Silvana, pode chorar, Silvana. Fica alguém atrás dela. Senhor meu Deus e meu Pai, nós ministramos agora saúde sobre a vida da Silvana. Senhor, o que está fora do lugar, Pai, nesse momento, Tu és o cirurgião das ruas desse país. Senhor, se for preciso, o Senhor faz a cirurgia sem levar para o hospital. O Senhor cura sem usar bisturi. Agora, em nome de Jesus, receba a graça, receba a virtude no teu corpo físico. E nós repreendemos o mal já, em nome de Jesus. Olhe para mim. Chore, porque hoje Jesus está visitando você. Você concorda comigo? Amém, amém. Me dá um abraço. Cante com muito louvor. Quem acredita que Jesus vai falar com muita gente aqui hoje? Com muito louvor. Com muito louvor. Coloque a mão aqui sobre ela. Fica alguém atrás dela. Senhor, eu repreendo o mal. Senhor, vai queimando agora. Senhor, o que o remédio não pode resolver, as tuas mãos curam hoje, Senhor. Eu quero que queime. Queima, queima, queima. Senhor, todo o inchaço cai por terra em nome de Jesus. Porque, Senhor, Tu és o Deus que não mudou e faz milagres. Segura aqui para mim ainda, coloca para mim a canção Vai Passar, porque tem gente nessa esquina que precisa ouvir. Nós estamos hoje, meu amigo, minha amiga que está acompanhando o projeto Meu Missionário pela Live. Nós estamos na cidade de Campos Novos Paulista. E Deus me trouxe aqui para dizer assim, ó: eu tenho uma palavra para você. Não desanimes. Cadê um homem de Deus aqui comigo? Eu preciso de um homem aqui. Tudo que você pediu a Deus, eu vou orar pela tua vida. Já está vindo. Ele te viu aí. Sabe por quê? Esses dias Deus, Ele te viu chorar num canto.
canto escondido. Olhe pra mim. Não tem mais volta. Hoje Jesus resolveu te responder. Chega de perder. Chega de ser alvo. Chega de chorar. Porque Deus me mostra, e não foi muitos dias não, você chorando demais. Eu não sei qual foi a tempestade que adentrou a tua casa, mas Deus hoje está restaurando as tuas forças de viver. O Deus que me enviou aqui, Ele sabe de tudo. Jesus está dizendo que o golpe desta vida foi pesado demais. Deus me mostra um pano preto, como se fosse a espécie de um luto, de um medo. Ei, tá doendo mais, você não vai parar. Não deixa a esperança em você morrer. E você precisa crer, você precisa que vai chegar. Vamos lá, ei, a solução. João, eu te abençoo, João, em o nome de Jesus. Eu abraço, Senhor. Eu já vi o Senhor curando em abraços. Senhor, existe uma história aqui sobre a vida do João. Nós ministramos a bênção, porque tu és aquele que pode fazer o que o homem não pode. E eu declaro sobre a vida dele, Senhor, que as tuas mãos, dia após dia, estejam estendidas. E juntos nós dizemos, vamos lá, que tem muita cidade pela frente. Ele sabe de tudo, sim, e quem acredita, venha. E ele me mandou falar que vai mudar o rumo. Sabe por quê, meu amigo, minha amiga? Olha o que ele faz. Ele está enviando. Eu costumo dizer, quem tem glória, dê glória. Quem tem aleluia, dê aleluia. E quem não tem nada, pode chorar, porque Jesus também entende lágrimas. Enxuga essa lágrima do rosto e tenha calma. Quem sabe, canta comigo e profetiza sobre a tua vida, dizendo que vai passar. Cante, vai. Eu quero ouvir. Eu sei que essa, esse é o projeto Eu Missionário. Independente de religiões, eu não sei no que você acredita, mas eu quero dizer que há um Deus nesse lugar, andando sobre as ruas dessa cidade, e por onde ele passar, ele vai deixar um rastro de milagres. Quem precisa de milagre, dê um sinal para o céu te ver assim. Ei, para tudo que te aconteceu, você vai ter de volta o que você perdeu. Escute, só não se desespere, pelo amor de Deus. Sabe por quê? Vai, meu Deus, eu sei. Vai passar, você já compartilhou essa live? Vai passar, eu sei que vai passar. Quem acredita nisso, levanta a mão. Segura pra mim ainda, tá? E prepara a canção Eu Te Amo Tanto. Deixa eu contar uma coisinha pra vocês. O projeto Eu Missionário já passou em muitas cidades. E nós temos visto pessoas contando seus testemunhos ao longo de todo esse tempo da história. Hoje Deus está te dando a oportunidade de viver aquilo
que o homem não pode te dar, porque você já bateu em muitas portas e todas elas foram fechadas. Mas hoje não é uma porta que está aberta, é o céu inteiro, é o céu inteiro. Quem acredita nisso, diga amém. Hoje Deus vai tirar gente do perigo da morte, gente com pensamento suicida, gente com pensamento de depressão. Então, meu amigo, prepare o seu melhor sorriso, porque você vai sair daqui hoje sorrindo, amém? Olha o que Jesus diz. Olha que coisa linda. Amigo, eu não sei qual o seu estado emocional hoje, onde Jesus está, a Bíblia diz que há milagres, e não é para um e nem para outro, é para todos, todos, todos. Eu vou continuar dizendo até você da glória. Porque me resgatou, oh Deus, porque me trouxe aqui, porque me queres, Deus, ei, tanto assim, se contra os céus pequei, Jesus, contra ti também. Olha, eu confesso que eu tentei, mas como errei. Por que me queres tanto assim? Aí Jesus trouxe o projeto Eu Missionário em Campos Novos Paulista pra te dizer que eu quero. Canta, canta, canta. É, e te fazer filho, eu quero ser. Começa a receber alegria no teu coração. Eu te amo. Cante, cante. Tanto. Porque Jesus fala na hora que Ele quer. Eu vou te envolver em meus mistérios, no manto da minha glória. Deixa eu te explicar algo. Quando Deus começa a trabalhar na vida de alguém, nem sempre Ele dá explicação. A maioria das vezes, Ele simplesmente faz. Tem gente que não está aqui, mas Jesus vai trabalhar lá. Gente que Jesus trouxe para trabalhar aqui, enxugar, porque essa lágrima não é todo mundo que vê, porque essa lágrima não é todo mundo que entende. E eu te amo. Dê um abraço nessa mulher, mas um abraço do céu e forte, porque hoje Deus está quebrando correntes. Deus está tirando algemas. E Ele não só faz isso. É quem é da tua família aqui? Fiquem juntos. Levante as suas mãos para cá. Oi, Israel, eu quero que você ore pela minha família. Humanamente falando, é impossível orar para todo mundo. Mas enquanto eu oro para um, para outro, você recebe a tua bênção também. Seja esperto, Jesus está aqui, pega o que é teu. Eu vou te dar vitória. Fique alguém atrás dela. Ei, filho, eu quero. Senhor Deus, tu és o Deus que trabalha no emocional. Senhor, eu repreendo a tristeza de dentro desta casa. Senhor, todo e qualquer espírito de depressão, ansiedade, síndrome do pânico, seja lá o que for, que esteja rondando, Pai, estas vidas, nós repreendemos em o teu nome, porque o teu nome tem poder. Senhor, eles vieram aqui, Pai, para exercer a fé. E tu és o Deus que não negligencia. Senhor, agora, Pai, não é as minhas mãos, é a tua.
Perca as forças, o que é mal dentro desta casa, Senhor, o que é mal nesta vida, em o nome de Jesus agora, sinta o céu te tocando da cabeça aos pés, porque o que eu tenho não é meu, vem de Deus, e aquilo que Deus dá ao homem não tira e ninguém rouba, em nome de Jesus, seja abençoada, é o que eu te peço nesse momento, Pai, e juntos nós dizemos a... Diga mais forte, amém. É porque eu te amo. Ei, escute bem, escute. Deus trabalha de maneiras inexplicáveis. Diga comigo, inexplicável. E é por isso que nós estamos aqui hoje. Coloca para mim, coloca para mim a canção. Oh, glória. Minha vitória, coloque para mim a canção. Oh, aleluia. Jesus, escute, escute. O povo de Israel estava diante de um mar. E Deus disse para o mar se abrir. Para eles parecia um impossível. Aleluia. Mas se tornou possível a voz do som da voz de Deus. E o som da voz de Deus está ecoando nessa cidade hoje. Cante comigo assim, ó. Já na alva luz do dia raiar, lá estava a cena que me impressionou. Que cena é essa? Um anjo preso a Jacó, que por sua bênção lutou e jamais desistiu. Quem não vai desistir aqui hoje? Ei, eu vim aqui para receber o meu milagre. E não largava o anjo, ele muito insistiu. Não sairia dali sem tua bênção na mão. Escute! De tanto ele insistir, o anjo lhe tocou. E abençoado ele foi. Canta comigo e diga: preciso de uma bênção, não vou desistir. Sim, eu tô sentindo Jesus demais. Só saio quando o Senhor me tocar. Ei, não posso mais ficar. E nada vai encontro é Deus. Não era pra você estar aqui, mas Deus te trouxe. Olha só, Eva. Ei, escute bem, me dê sua mão. O meu Deus está dizendo, Israel, avisa ela que eu estou cuidando desse coração que já foi ferido, machucado. Diz para ela não desistir, porque eu vou devolver os motivos de sorrir de novo. Insista, persista, porque Deus já julgou a sua causa. Ele foi. Ei! Preciso de uma bênção, não vou desistir. Quem precisa de uma bênção aqui? Só saio quando o Senhor me tocar. Oh! Não posso mais ficar sem te sentir. E nada vai impedir a unção de Deus sobre mim. Quem tá sentindo essa graça? Quem tá? Preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou. Meu Deus,
Só saio quando sem eu me tocar. Se vocês pudessem sentir o que eu estou sentindo, não posso mais ficar sentir nada. Meu Deus, a unção de Deus sobre mim. A unção de Deus sobre. Aleluia. Queridos, Deus é quem escolhe o repertório, Deus é quem escolhe as ruas, mas nesse momento eu quero fazer um ato de fé aqui. Levanta suas mãos para o céu nesse bairro, nós vamos apresentar esse bairro nas mãos de Deus. O meu Deus é aquele que muda a história, diga amém. O meu Deus é aquele que pega quem não é e faz ser, diga amém. Se você chegou aqui sendo julgado pela sociedade, esquecido pela sociedade, dedos apontaram você, a boa notícia é que mais um apontou hoje, não é de qualquer um não, é o dedo de Deus hoje apontando, dizendo: eu te vi aqui, eu te vi, eu te vi, eu te vi, aleluia, glória a Jesus. Então levanta sua mão para o céu, fecha os seus olhos, porque nós vamos orar. Eu nunca vi ninguém vencer sem orar. Senhor, a todas as vidas que estão nos acompanhando através da live do projeto Eu Missionário, na cidade de Campos Novos Paulista, Senhor, a todas as famílias aqui representadas, aonde esse som está chegando, Pai, Tu és aquele, Senhor, que pode, Tu és aquele que faz e liberta, Senhor, Tu és aquele que pega o homem do fundo do poço e escreve uma nova história. E hoje eu estou aqui para profetizar histórias novas para pessoas. Quem recebe isso diz amém. Coloca para mim a canção Ele Não Desiste de Você, porque eu preciso cantar aqui. E você vem dando glória. Nós estamos hoje, para você que está na live, na cidade de Campos Novos Paulista. E eu quero ver se tem um povo de fé aqui. Quem tem fé, diga glória a Deus. Aleluia. Ei, olha que lindo. Imagina Jesus pegando o microfone e cantando para você assim: não importa quem você é, não importa o que você fez, eu disse que Jesus ia falar com você hoje. Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu, mas estava tentando acertar. E a tristeza, o desespero te fizeram chorar. Não importa para onde você foi, se está na escuridão da noite, Ele apaga o teu passado. Deus hoje te trouxe aqui só para te dizer isso. Ele não desiste de você. Eu não quero que sejam as minhas mãos, para que você entenda que é Deus que está falando. Sinta o Senhor tocando o seu corpo físico. Sinta percorrendo pelo teu corpo essa virtude e esta graça. Porque Deus te livrou da morte, não uma. Deus me mostra nitidamente um acidente automobilístico. E não era para você estar aqui. Mas o Senhor te preservou em vida, porque esse dia tinha que acontecer. O moço, tem gente que ora por você. Deus, quando tem que podar uma árvore, Ele corta alguns galhos. Dói, dói, mas é para crescimento. Deus hoje começa a contar um tempo na tua vida. Escute bem o que eu vou dizer. Que Ele vai tirar alguns galhos, sim.
Porque o que Deus tem com você é maior do que imagina. Você nem se enxerga com o microfone na mão, mas Deus te dará um grande testemunho para contar. Pode chorar hoje, porque como um pai, escute, eu estou falando a figura de pai, como um pai, o céu hoje te abraça. Oh, glória! Ei, e ele não desiste. Cante comigo. Ele não desiste. Ele não desiste, ele não desiste. Oh, escute! Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite, Deus hoje está apagando o passado. Ele não desiste de você. Ele não desiste de você. Olhe pra mim, homem. Ele compreende. Eu nunca vi um amor tão grande assim. Se você pudesse entender, Deus está me dizendo assim: Israel, avisa ele que eu trouxe ele para pisar em terras que ele não imaginava pisar. Diga para ele que eu estou cuidando dos detalhes. Aleluia. Porque nada passa despercebido aos olhos de Deus. Coloque para mim a canção As Portas Vão Se Abrir. Você acredita que as portas vão se abrir? E que quando abre ninguém fecha? Aleluia. Quem está com você aqui? Vocês? Fique com ele, fique com teu amigo. Aleluia. Eu amo Jesus, porque ele se importa com vidas. Eu vou cantar um por um. Alma cansada, outra vez você perdeu o sono. Final da estrada, desabaram tantos planos, tantos sonhos. Já acabou. E a sensação é que não restou nada. Eu sempre te amei. Andar sozinho, eu nunca te deixei. Me dá um abraço. Por isso, filho meu, não pare agora. Sabe o perigo? Sabe a ameaça? Hoje Deus está colocando por terra. Pode caminhar tranquilo, porque Deus está cuidando de você. Oh, não pare agora. As portas vão se abrir. Dá um abraço nele. A tempestade vai passar. Sabe, aquela vitória vai surgir. A tua bênção vai chegar. Pra você, Jesus, ele tem restauração. Porque as circunstâncias da vida já te tiraram muita coisa. Gente que você amava. Mas o meu Deus é aquele que restaura. E quando ele restaura, ele não explica. Eu sempre te amei. E andar sozinho, filho, eu vou orar pela tua vida. Nos meus braços eu te carreguei. Jesus se importa com você.
Jesus conhece o teu nome. Orebaço e bacana. Orebaço e bacana. O céu está dizendo assim: Israel, avisa ele. Eu vou dizer um nome. Orebaço e bacana. Oh glória! Eu não sei em que momento. Oh aleluia! Mas entrará na tua vida. Alguém por nome de Edivaldo, que Deus lhe apresentará. Oh glória! Você vai entender que as mãos de Deus estarão estendidas sobre você. Oh aleluia! Não rejeite a ajuda do céu, porque somente desta forma Deus te conservará em vida. Oh glória! Dê um abraço nele. Tem mais, é só o começo. Vamos lá. Ei. Talvez essa seja a tua história. Só escuta. Horas difíceis você passa em conflito e já não sabe nem mesmo o que fazer. Ô Israel, o meu coração chora por não ter saída. A situação é mal resolvida e te arremessa à solidão. Tem mais? Tenha certeza que pra tudo tem um jeito. E o Senhor não desce. Quem tem lágrima pra chorar, deixa rolar. Se tá chorando é sinal de milagres. Se tá chorando é porque Jesus está falando. Se tá chorando é porque Jesus está trabalhando. Oh, olha o que ele faz. Escuta. Deus abriu o caminho pra você passar. Acalma a tempestade e a fúria do mar. Seus anjos pra contigo lutar. A bênção que recebe bênção. A porta que ele abre, ninguém pode fechar. E a vitória é sua. Comece a louvar. Ei, a Deus. A Deus. Cante alto. Meu Deus. Amigo, amiga, pra você que está me ouvindo dentro da sua casa, talvez não teve a coragem ainda de sair pra ver o que está acontecendo. Deixa eu te falar, Jesus chegou e escolheu a rua da tua casa só pra te dizer assim: quando a gente entrega tudo ao Senhor e compreende seu modo de agir, a paciência, a causa perdida, ele tem a solução. Tem alguém atrás dela. Deus vai começar a operar milagres aqui. Acalma, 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 acalma. Uribas. Ei, envia, envia anjos. O céu hoje. A porta que ele abre, ninguém pode fechar. A vitória é sua. Não me conte nada.
O céu está entrando com providências na saúde de alguém. Olhe para mim. O oleiro às vezes pega o vaso e quebra. Quebra e faz do jeitinho dele e leva para onde ele quer. Oh, aleluia. Coloca para mim. Coloca para mim aí a canção Vendavais. Pode chorar, filha. Pode chorar porque você não vai voltar para casa de mão vazia hoje. O meu Deus é juiz. Ele é advogado. Ele é médico. O meu Deus é. Aleluia. E ele é nosso. Escuta. Hoje o céu contou sua história para mim. Você anda sofrendo tanto assim. O coração tá em pedaços. Foi vencido pelos laços da vida. A coisa é tão séria. E a luta não é de ontem. Você só tá querendo paz. Jesus te olha e te vê. Senhor, quebra agora, Pai, dentro desta casa todo mal. Senhor, não é só na vida daquele homem que Deus vai fazer, mas na tua agora. Sinta Ele tocando no teu corpo, na tua mente, no teu espírito. Deus revigorando as suas forças, porque a vida já lhe tomou todas. Ei, eu sou um Deus que tudo pode e tudo vê. Me dê sua mão. Nesse momento eu vou levantar você. Mulheres de Deus, abraça ela agora forte. Forte. Pode chorar. Deus que cura. O sorriso que havia em seu rosto, pouco a pouco ele desapareceu. Vai vivendo iludido. É o esposo, né? Seu esposo. Contando a sua história ali na frente. Chora o peito e grita a alma. Mas eu sei. Jesus te olha e te vê. Qual o seu nome? Trouxeram aqui. Jesus te trouxe hoje. Eu acabei de falar que Ele é quem sabe moldar o vaso. Se Ele quebra, Ele é capaz de consertar. Hoje eu vou orar pela tua vida. Só que o meu Deus, Ele pega o vaso depois de pronto e Ele põe aonde Ele quer. Ele leva para onde Ele quiser. Senhor Deus e Pai, Senhor, eu ministro graça. Senhor, força. Senhor, toca agora, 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 Senhor. Tu és cirurgião, Tu és médico. O Senhor não é um remédio que melhora e amanhã, Senhor, passou. Não, não, não.
Tu és aquele Senhor que quando cura, cura por completo. Em o nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, eu ministro vida. Senhor, agora, coloca forças, forças, Senhor, nas estruturas do teu filho. Senhor, meu Deus e meu Pai, estenda agora as tuas mãos que curam. Senhor, toda a enfermidade, pegue as suas coisas, partam em retirar agora, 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 em nome de Jesus. Aquele que começou a boa obra é fiel para terminar. Senhor, notifica a bênção, porque Pai, eu sinto a tua presença, eu sei que estás aqui, e aonde o Senhor está, a virtude. E juntos nós dizemos a amém. Haroldo, descansa o seu coração, porque Jesus te visitou hoje. Oh glória! Se tentar matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Quem tá feliz, levanta a mão pro céu e diz amém. Esse é o projeto Eu Missionário com Israel Costa. À esquerda aí, babão. É o projeto Eu Missionário com Israel Costa, aqui na cidade de Campos Novos Paulistas, em comemoração ao aniversário desta cidade. Queremos desde já agradecer ao prefeito Flávio, à Câmara Municipal, o Xande, o André e a vice-prefeita Tânia. E parabéns a Campos Novos Paulista, projeto Eu Missionário com Israel Costa, pelas ruas da cidade de Campos Novos Paulista. Amigos de Campos Novos Paulista, é um privilégio estar aqui hoje, porque nós não estamos sozinhos. Jesus veio para essa festa, Ele está aqui. Escuta! Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Ei! Se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Escute, não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Levanta, levanta daí, sai de dentro desse quarto. Deus está restaurando os teus sonhos. Quem sabe canta e diga, e a tua visão. Estenda a tua mão para receber. Recebe a cura, meu Deus, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista. Vai ter multiplicação. Ei, recebe a cura, recebe a unção, recebe a unção. Unção de quê? De ousadia, unção de conquista. Abre aqui pra mim. Se tentaram matar os teus sonhos, sabe o que é que acontece? Às vezes a gente começa
a conquistar. E a gente diz assim: agora é minha hora de vencer. Mas de repente vem um vento forte e muda o cenário, e aquilo que você tinha já não tem mais. E aquilo que parecia que era teu, agora já não é. E aí você diz e me pergunta: Israel, por quê? Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não é porque as folhas de uma árvore caíram que ela está morta. Deus está dizendo: vai chover na tua terra hoje. Essa árvore que não dá frutos vai dar hoje. Se prepare, porque vai vir gente de longe para ver o teu milagre. Ei, recebe a cura. Eu sei que existem pessoas que estão doentes, que estão aqui hoje nas ruas dessa cidade, que vieram para o projeto do missionário sentindo dor. Tem enfermeiras que acompanham o projeto do missionário. Toda vez que tem live, elas ligam o celular e colocam em alguns leitos de hospital. E eu quero nesse momento orar para quem está doente. Seja de uma simples dor de cabeça. Aonde Jesus está tem virtude e tem graça. Aonde Jesus está não tem lugar para dor, não tem lugar para derrota. Ei, hoje eu quero que você saia daqui entendendo a força desse Deus. Então canta comigo: recebe-a. Eu quero ouvir você cantando: recebe a unção. Recebe a unção de ousadia. Unção de ouro. Unção de conquista. Unção de multiplicar. Canta, canta. Recebe a. Eu tô vendo gente chorando, é sinal de milagre. Recebe a unção. Recebe sim. Unção de ousadia, unção de conquistar, unção de unção de multiplicação. Recebe, meu Deus, aleluia. Recebe a unção, unção de ousadia. Amigo, para nessa esquina pra mim. Oh, aleluia. Oh, glória a Jesus. Coloca para mim a canção Hino da Vitória, que eu preciso cantar para alguém aqui. Quem acredita que Jesus cura no meio da rua? Eu gosto dele porque ele é especialista em medicina. E eu nunca vi ele usar bisturi. Ele cura e não deixa marca. Escuta essa história. Quem é o homem que teve o poder de andar? Quem é o homem que pode fazer o mar? No momento em que a tempestade vier te afogar, ele vem com toda a autoridade e manda acalmar. Quem é o homem que teve o poder de fazer Israel? Você. Justamente você. Fez caminho no meio do mar e para o povo de Israel passar. Do outro lado, com os pés enxutos, puderam cantar. Tá preparada para cantar o hino da vitória? Quando estiver frente ao mar e não chame esse homem com fé, só ele abre o mar. Não tenha medo, se atrás
Jesus te conhece bem e está dizendo assim: Deus te conhece, não é de ontem. Há algo lá na tua infância. Deus é quem cura palavras duras que deixaram marcas no nosso coração. Oh, aleluia! Porque Deus também conhece as intenções do nosso coração. Porque às vezes nós tentamos fazer o nosso melhor e nem sempre, escute, somos recebidos da maneira que esperamos. Aí é que acontecem as decepções da vida. Mas Deus está dizendo: Israel, avisa aí que o meu plano e a promessa que outrora eu disse que tinha ainda continua de pé. Porque quem chama sou eu, quem escolhe sou eu. E ainda que o homem diga: como assim? Mas como pode? Porque eu hoje notifico. Oh, aleluia! Quem levanta, quem ergue, quem chama, quem escolhe, quem faz, quem trabalha. Oh, aleluia! Ainda é Deus. Existe uma diferença. Porque, aleluia, sim, querido, qual o teu nome? Edson. Cadê a família do Edson? Tem alguém aqui? Fica aqui do ladinho dele. Senhor, meu Deus, meu Pai, levanta sua mão, vamos orar pela vida do Edson. Pra que ficar assim, se você tem o sangue de Jesus? Senhor, em o nome de Jesus, Pai, nos foi apresentada a vida do Edson, Senhor. Senhor, tu conheces a história desse homem como ninguém. Senhor, algo motivou ele a estar aqui. Deus, que ele volte para casa entendendo que ele ainda está no controle de Deus. Que o Senhor não perdeu o controle nem o curso dessa história. Senhor, a perda, a tempestade, Senhor, o deserto, podem até ter assolado a vida deste teu filho. Mas tu és aquele que repreende hoje o mal por completo. Eu declaro vitória, eu declaro bênção sobre a tua história, e te digo que você não está sozinho. Oh, aleluia! Senhor, que a tua bênção a partir de hoje se faça notória sobre a vida deste homem, e quem o conhecer possa ver que o Senhor começou a trabalhar. Senhor, molda, Pai. Senhor, meu Deus, dá de volta o que foi perdido. Senhor, eu não estou falando de qualquer coisa, não, Pai. Aleluia. Oh, glória. Senhor, as tuas mãos são poderosas para restituir o que foi quebrado, Senhor. E nesse momento eu oro pela vida do teu filho, porque eu acredito em milagres.
porque eu vivo milagres, porque eu vejo milagres. Cadê um homem de Deus aqui comigo? Coloque a mão no coração dele. Enquanto eu vou cantar, Jesus vai te tocar e vai ser agora, agora, agora. E é no nome de Jesus que você vai. Jesus, que você vai, todo de uma vez, você é projeto santo do Senhor, a vitória na tua vida, diz amém, diz, diz, e no nome de Jesus, antes de ir, sinta agora a unção, ô moça. Você que está escondidinha, quem está com você aqui? Quem está com ela, vai lá com ela. Hoje tem vitória para você. Você até disse, eu vou lá. Vamos ver no que vai dar. E olha Jesus aqui respondendo você. Aleluia. Coloca pra mim de novo, a canção vai passar, porque você precisa ouvir, é essa. Eu não vou dizer nada, só vou cantar. Pode chorar, porque Jesus entende lágrimas. Eu tenho uma palavra pra você. Não desanimes. Sabe por quê? Escute. Tudo que você pediu a Deus, olhe para mim, já está vindo. Aleluia. Tem mais. Esses dias Deus, ele te viu chorar. A cena foi mais ou menos essa. Você até estava lá, quietinha, você mal conseguia falar, mas Deus ouviu os teus gemidos. Será que se eu chorar aqui ninguém vai ver? Mas o Deus que me enviou aqui, ele vê tudo. Tem mais. E ele me mandou falar que vai mudar o rumo. Só Deus convence o coração de alguém. E ele está enviando o socorro pra tua casa. Eu vou dizer a última coisa. Pode enxugar a lágrima do rosto. Calma, porque junto nós vamos declarar dizendo: vai passar. Diga: eu sei, eu sei, eu sei que essa luta tá doendo mais. Ô Luana, sobe lá pra mim. Projeto Eu Missionário, nós vamos ainda andar por algumas ruas aqui da cidade, mas eu queria falar com o pessoal. Vamos, Vinícius, sobe aqui. Nós vamos até a Popular, aqui em cima. Nós vamos até a Popular, dá 1 quilômetro aqui, o pessoal falou, dá mais ou menos 1 quilômetro. Então nós vamos fazer lá, temos que ir lá fazer, e vamos voltar e vamos sair aqui na avenida.
para poder ir, se nós formos assim, nós vamos chegar lá. Então nós estamos indo direto fazer lá. Quem quiser acompanhar, pode acompanhar, mas nós vamos mais rápido para fazermos e voltarmos e estarmos aqui. Tá bom? Tá joia? E nós vamos voltar aqui. Tá bom? Então nós vamos indo lá. Vamos lá, senhor. Bora. Bora, senhor. Pode subir. Pode subir. Vamos lá. E nós vamos fazer. Bora. E nós já volta aqui. Vamos direto, babão, lá na popular, tá bom? Pode subir aí. Que eu vou falando e o Israel vai. Segura todo mundo aqui. Pessoal, espera aqui. Espera aqui, ó. Nós vamos voltar aqui na avenida. O pessoal da prefeitura pediu para nós fazermos a popular e voltar aqui, tá bom? Bora lá, babão. Nós, pô, a próxima esquina aqui, ó. Todo mundo ali na esquina que nós voltamos. Vamos, babão. E acompanha pela aí, ó. Você entra na página Projeto Eu Missionário, você vai estar acompanhando. Bora, pode ir, hein? Abra aqui. Cadê? Ô, Tânia. Sobe, Tânia. Cadê a Tânia? Vem, Tânia. Fecha aí pra mim. Vamos lá, Tânia. Não, Tânia, pra subir que ele fecha ali. E vamos direto lá. Vamos direto lá. Com o projeto, com o Israel. O Israel vai falando aqui. Mas já vamos direto sem parar. Lá direto na popular, viu, babão? Você, cadê o menino? À esquerda, lá em cima? Sobe direto aí. Pode subir. Meus amigos, minhas amigas, nós estamos hoje na cidade de Campos Novos Paulista. Só para você entender, nós temos um bairro que nós precisamos ir lá. Então nós estamos adiantando um pouquinho para que a gente possa fazer o bairro para atingir o máximo de pessoas possíveis. Então não desista, fique. Fique que Deus ainda tem mais para fazer. Para você que está até agora na live, esse é o teu momento de compartilhar. Eu sei que existe algum grupo que você ainda não mandou. Existe algum WhatsApp de algum amigo que você esqueceu. Deus vai colocar no teu coração para você compartilhar agora. Escuta. Tá tão complicado, Pai. Eu confesso, tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que for se arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. Quem sabe canta e diz: és o meu alívio. Tudo que eu preciso vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Ah, és o meu alívio. Tudo que eu preciso vem aqui comigo pra eu contar. Ei, meu amigo, minha amiga de Campos Novos Paulista. A boa notícia é que Jesus vai falar com você. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro? Deus abençoe a todos os agricultores, trabalhadores do campo. Que Deus abençoe a todos vocês. O dono da chuva é Deus. Ah, Senhor, abençoe essas terras. Senhor, a cada centímetro, Pai, esteja abençoado em o nome de Jesus. Eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nós estamos chegando na nova popular. Meus amigos, eu quero te ver na porta da tua casa. Coloca pra mim, coloca pra mim. A canção Chora que a Vitória Vem, que nós vamos cantar aqui. Perdão, tá? Conquistando o impossível. Isso. Meu amigo, minha amiga, pra você que está acompanhando nessa live. Ibirarema, acontece região. Escute! Cadê o pessoal desse bairro que eu quero te ver? Acredite, é hora de vencer. Meu amigo,
Essa força vem de dentro de você. Escute, você pode até tocar o céu se crer. Nós estamos chegando aqui para dizer para você: acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super. Segura pra mim aí, babão. Os nossos sonhos, a gente é quem constrói. Conquistando o impossível pela... Abre aqui pra mim. Campeão, vencedor. E Deus já... Coloca pra mim. Coloca pra mim a canção. As portas vão se abrir novamente. Minha amiga, Jesus te viu aqui. Ele me trouxe aqui porque ele precisava te encontrar hoje. E é questão de urgência. Você, mas escute o que eu vou cantar primeiro. Alma cansada, outra vez você perdeu o sono. Até parece o final da estrada. Desabaram, sabe aqueles planos? Sabe aqueles sonhos? Deus me trouxe aqui pra te dizer: eu sempre te amei. Deus te livrou do perigo. Como o sol que está brilhando hoje, eu vejo que havia uma arma preparada contra a sua vida. Mas Deus te fez invisível até o dia de hoje, porque te ama e vai cuidar da tua família um por um. Deus vai hoje tirar gente de um lugar escuro. Deus vai fazer resplandecer o sol na tua família. Porque tua casa é escolhida, e só você e Deus sabem das lutas, tempestades. Mas o vento que vai soprar hoje é levando todo o mal embora. Seja arabaço, seja cheia da graça, cheia, cheia, porque Deus está aqui. Ei, escuta. Eu sempre te amei. Andar sozinho, eu nunca te deixei. Escuta! Nos meus braços eu te carreguei. Ô filho, pelo amor de Deus, não pare agora. As portas vão se abrir. Você já compartilhou? A tempestade vai passar. Pra você que está me ouvindo de longe, escute: a tua bênção vai chegar. Fui eu quem te escolhi, eu nunca vou te abandonar. Nova Popular, sai na porta da tua casa que Jesus quer falar com você. As portas vão se abrir, a tempestade vai passar, a vitória vai surgir, aquela bênção vai chegar. Fui eu quem te escolhi, nunca vou te abandonar. Nas minhas mãos você vai descansar. Pra você que está me assistindo e concorda comigo, você
vai descansar. Quem hoje está com o coração aqui precisando de descanso? Pai, coloca pra mim aquela do Elias Silva, que eu esqueci o título dela. Meu amigo, minha amiga, nós estamos aqui passando no bairro Nova Popular, trazendo uma mensagem independente de religião. Talvez você amanheceu hoje com o coração tão apertado, mas escute o que Deus está aqui para te dizer. Ergue agora a cabeça. Um conselho: não fique triste. Essa mão. Por que parar tão cedo assim? Jesus não te esqueceu. Ele não abandona os seus. Teve gente que disse assim: por que ela e não eu? Por que na vida dela e não na minha? Rabasso e evasso. Escute, te colocarei em lugares que não planejou, tampouco sonhou, não pelo sobrenome, mas pela história. Te colocarei entre príncipes, orevasso e evasso. Que será maior do que imagina, não porque você quer, mas porque eu escolhi. Se prepare, porque Deus irá arrancar com mão forte. Orevasse, eu não estou dizendo de uma nem duas. Pode contar os dias e depois você procura a equipe do projeto Eu Missionário. Deus vai arrancar com mãos fortes pessoas que dizem ser, mas não são. E para que entendas que é Deus falando, Deus lá atrás lhe deu vida e hoje dobra com ela. Não só sabedoria, mas eu ministro saúde sobre você, sobre os teus, porque o meu Deus é especialista em realizar sonhos. Deixa ele fazer, que ele faz bem feito. Ele é o Deus de ontem, de agora. Declaro que você é um vencedor. E essa é a vitória, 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 vitória. Quem quer vitória, pelo amor de Deus, sai desse calabouço. E ele é o leão da tribo de Judá. Já entrou na guerra Nova Popular. Ei, você está livre até pra voar. Quem vai voar hoje aqui? Quem vai? Quem vai? Foi agora nas asas do vento. Eu vou profetizar, levanta tua mão. A vitória é sua. Ela é sua. Ela é... A vitória é sua. Vem aqui. Deus mandou eu te dizer. Fique alguém atrás dela, porque o mover aqui vai ser grande demais. O meu Deus é aquele que tira a corda do pescoço. Pare agora de sofrer. Pare agora, pelo amor de Deus. Erga. Fica atrás dela, fica atrás dela. Fica as forças. Em o nome de Jesus. Em o nome de Jesus, Pai. Em o nome de Jesus. Segura para mim a canção, porque eu tenho algumas coisas para dizer aqui. Deus está me levando no ano de 2012. 2012. Arabaio Kodehas. Ah.
Deus vai, coloque a mão, preste bastante atenção nisso, meninas. Deixa eu colocar a mão sobre a cabeça dela. Escute, filha. Toda a sombra de tristeza, ansiedade, depressão, eu repreendo no nome de Jesus. Porque o que Deus tem para você é liberdade hoje para a tua mente. Todos esses medos de vivenciar o que já foi vivido, Deus hoje está te restaurando. Pelos olhos da fé, Senhor, agora, Pai, eu quero uma experiência espiritual aqui nesse momento. Abra os olhos espirituais dela, para que ela possa ter a visão que eu estou tendo aqui, Senhor. Senhor, agora, Pai. Senhor, meu Deus, porque a tua filha, Ravaia Soyevasi, Senhor, a tua filha foi tirada das garras do inferno, Senhor. Oh, Espírito Santo de Deus, hoje eu oro e declaro a vida e o controle completo. Ah, entenda algo da parte de Deus. Ele te escolheu para ser usada nesta terra. Uriva, soyeva. Deus te levantou porque tem planos e promessas com você. Oh, aleluia. E não, não, não e não. A depressão não vai te matar. A tristeza não vai acabar com você, Senhor, meu Deus e meu Pai. E não só sobre a vida dessa mulher. Cadê a família? Toda a família aqui. Toda a família aqui. Senhor, agora, Pai, da cabeça aos pés, tira esse peso, Senhor, que está no coração, às vezes que ela sente sobre o peito. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Prepare para mim a canção Livre para Voar. Olhe para mim. Vocês são da mesma família. Fique aqui. Eu quero orar por vocês. Levante a sua mão para cá, todos que estão aqui. Às vezes, Deus pega alguém da família para falar, mas Ele quer trabalhar na vida de cada um. Porque Jesus te conhece. Porque Ele te conhece. Porque Ele te conhece. E nesse momento, todos de mãos estendidas, nós vamos abençoar esta casa. Coloca para mim a canção Entra na Minha Casa, que eu preciso cantar aqui. E enquanto eu canto, nós oramos. Como Zaqueu, eu quero. Emily, cadê a Emily? Dê um abraço nela. O mais alto que eu. Só pode chorar, pode chorar. Porque Deus realiza sonhos. E chamar sua atenção para mim. Eu preciso. Eu quero que cada família que está me ouvindo, de perto ou de longe, reconheça isso. Eu preciso de ti. Diga, sou pequeno. Sou pequeno de. Me dá a sua. Eu declaro agora, agora. Sobre casas. Sobre famílias. Que Deus irá ministrar paz em lugar de guerra. Se o teu casamento, se os teus relacionamentos estão embaraçados, se os teus filhos estão perdidos, eu declaro sobre a tua casa hoje paz. Essa guerra vai acabar. Faz um milagre em mim. Senhor,
eu sei que o Senhor está de olhos atentos aqui. Então cante e diga: vamos a Deus. Pode chorar, pode chorar, porque é com você mesmo. Me chamar. Só pra te ver, olhar para ti. Olhe pra Jesus, ei! E chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Ei! Eu preciso de ti, oh Pai. Diga isso. Sou pequeno demais. Senhor, eu vim aqui buscar minha paz. Eu deixei o serviço de casa só pra vir lhe ver, Jesus. Escuta, me cante. Entra na minha casa. Eu profetizo, Senhor, sobre cada lar dessa cidade. Senhor, a tua bênção sara todas as feridas. Na ter santidade, eu quero amar, porque o Senhor é o meu bem maior. Pode chorar, porque quando a gente chora, é sinal de que Jesus está trabalhando. Quero falar com você. Mexe com minha estrutura. Pode ficar aí. Ensina a ter santidade. Eu quero amar somente a ti. Você tá aqui. Qual o seu nome? Neia. Coloca pra mim a canção Eu Te Amo Tanto. Eu vou cantar algo muito especial. Eu sei que muita gente, inclusive você, conhece Jesus. Não sei se você já teve a oportunidade de um dia sentar assim, num finalzinho de tarde como esse, e conversar de fato com Ele. Não olhe para o Israel, olhe para Jesus nesse momento, porque por algum motivo Ele fez esse caminhão passar justamente aqui. Por algum motivo, Jesus olhou para você e falou: canta para ela, porque o amor dele é tão grande que nunca te perdeu de vista. Aleluia! Só escuta o que eu vou cantar. Fecha os teus olhos, me dê essa mão. Escuta. Filho, eu quero tanto enxugar teu pranto. Deus está dizendo: Israel, avisa ela que eu estou tocando no sangue dela. Ou avisa ela que eu a amo. E é por isso que eu estou aqui hoje. É por isso que o projeto Eu Missionário está acontecendo aqui. Sabe por quê? Escute, escute. Eu vou te envolver em meus mistérios. No manto da minha glória custou muito caro. Olha pra mim. Teve gente que pode até ter abandonado. Mas Deus é o bom amigo que nos momentos de maior aflição, Ele é o socorro bem presente. E Ele está dizendo: eu já entrei com providência. Eu já entrei, hoje eu sou o socorro. Eu não sei o que você espera, não sei o que você clama, mas eu vi uma assinatura muito linda. E essa assinatura
parte de Deus. E Deus está dizendo: eu estou assinando a tua vitória. Eu quero ser teu Deus. Coloca aqui pra mim. No manto da minha glória, eu vou desenrolar o rolo santo. Vim aqui pra mudar a tua história. Eu vou trazer de ti vasos de honra. Sabe quem falou de você? Eu vou envergonhar os que te zombam. Eu vou te dar vitória. Quem acredita nisso? Você acredita? Filho, vem aqui, rápido. Dá o celular pra alguém. Tem alguém com ela? Filha, eu quero ser. Eu te amo tanto, porque Ele te ama. Ele não tá só cuidando de você, mas de gente que não tá aqui. Só escuta. Por que, Israel, você fala tanto de gente que não tá aqui? Porque tem gente de fé que sai nas ruas para buscar a bênção para alguém. E você não vai levar só para você. Oh, aleluia. Custou muito caro. Foi preço de sangue. E eu nunca vi na história da humanidade, do universo, Deus perder guerra. Então não há nada e nenhum lugar que Ele não tenha acesso. Hoje eu vejo Jesus entrando num lugar, coração duro, coração de pedra. Meu Deus faz isso. Oh, aleluia. Porque Ele te ama. Feche os teus olhos que eu vou orar por você. Alguém atrás dela. Solta a próxima canção aí pra mim. Uma canção bem linda. Senhor, meu Deus e meu Pai, sobre a vida da tua filha agora, toda a maldição, Senhor, toda a obra feita contra a vida e a família, caiam por terra em nome de Jesus. Senhor, porque Pai, Tu és aquele que arrebenta as cadeias, destrói os grilhões. Oreba, soyeba. Senhor, e agora eu quero que ela sinta da parte de Deus, Senhor, esse peso, esse fardo. Ah, Senhor, tire agora, no 3, 1, Senhor, vai tirando, 2, tira mais, Senhor, 3, cai por terra em nome de Jesus. Levante a sua mão para o céu junto comigo e diga amém. Todos que estão comigo, diga amém. Não, eu quero ouvir você dizendo mais alto, amém. Sabe por que amém? Eu vou te contar. O difícil pra Ele é nada. Meu Deus! Se vier a tempestade, Jesus acalma. Quando vem o inimigo, tá na sua frente pra te proteger. Amiga! Seja qual for o problema, é o teu amigo. Ele é o teu amigo, sim. Ei, quando Ele decide fazer, não existe nada, não existe morte, não existe inferno que possa deter. Ele te viu, trabalhou e abacate. Ele prometeu, Ele vai fazer. O seu poder é grande. Preparada para viver os sonhos de Deus. Você não vai depender de homens. Você não vai depender de ajuda. Você vai depender exclusivamente de Deus, porque Ele já preparou a cadeira. O céu está me falando: eu vou romper as fronteiras na vida dela. Por
porque ele é especialista em realizar sonhos e financiar tudo. Muitos até disseram, não vai dar em nada. Mas Deus está dizendo, te preparo tudo, tudo. Eu vou continuar dizendo, tudo, tudo. E não vai faltar nada. De coração, eu tô sentindo Jesus demais. Oh. Aleluia. Esse é o projeto Eu Missionário. Independente de religiões. Escute. O difícil pra ele é nada. Você tá entendendo o que eu tô cantando? Se vier a tempestade, ele acalma. Quando vem o inimigo, tá na sua frente. O Deus da quinta-feira é o Deus da sexta já. O Deus da sexta é o Deus do sábado. Ele já chegou, ei! E quando ele decide fazer, não existe nada, não existe morte, não existe inferno que possa deter. Se ele prometeu, ele vai fazer. O seu poder é grande, é maior que infinito. Não existe limites. Ele tem poder e ele é. Eu vou declarar, eu vou declarar. Escute. E quando ele decide fazer, não existe. Eu tô sentindo Jesus demais. Não existe inferno que possa viver. Ele tem poder pra todo mundo ser. Escute. Seu poder é grande. Existe uma promessa muito grande sobre esta casa. Quem é a família aqui? Todos. Eu vou dizer algo que vocês já sabem. Eu só vou repetir aquilo que o céu já diz. Quando Deus escolhe, ele honra. Nesta casa há uma geração de vencedores, das qual o Brasil conhecerá. Deus já começou o investimento muito cedo. Qual o seu nome? Giovanni? Alguém abraça ele? Deus te escolheu. Ele não abandona. Deus não deixa a beira do caminho. E hoje ele me trouxe aqui para que você lembre desse dia como o dia em que Deus disse que há uma história de vitória para você. Olhe para mim, Giovanni. Coloque para mim a canção Estou Mais Uma Vez Aqui. Se você pudesse entender os planos de Deus. Aleluia. É Ele quem prepara o caminho. É Ele quem livra dos perigos. Só para te fazer chegar no alvo. Não vai ser do seu jeito, eu sinto muito. Vai ser do jeito de Deus. Do jeito dEle é o melhor. Ele será teu amigo. Ele será tua família. Porque o que ele tem com você não é aqui. Oh, glória. Eu não sei se você já andou de avião ou coisa do tipo, mas Deus está me mostrando não uma nem duas viagens. Se
prepare, porque essa será a sua realidade. Através dos seus lábios, este mundo terá que ouvir o que Deus faz e o que Ele pode fazer. Podes contar comigo. Dê um abraço forte nele. Sinceramente, eu quero orar por você. Senhor, agora, venham todos. Senhor, eu levanto as minhas mãos, Pai, sobre esta casa. Senhor, que essa vizinhança toda possa ouvir. E bem, marquem esse dia, marquem essas vidas. E o que Deus fará, é Deus quem dá nome e sobrenome, é Deus quem escolhe honrar. Senhor, a tua bênção e a tua graça esteja aqui desde hoje para todo sempre. E juntos nós dizemos a, diga a, amém. Que Deus abençoe você. E um dia eu quero encontrá-los para ouvir esse testemunho. Escuta! Ei! Jesus está olhando pra você agora. Somente Ele pode mudar sua história, apagar o teu passado e libertar teu coração. Hoje é seu dia, cante! Hoje é seu dia e tudo. Teu choro vai ter fim. Amigo, como chuva de verão, que certamente vai passar. A felicidade, ela vem para ficar. Quem acredita que a felicidade hoje chegou nessa cidade? Diga amém. Meu amigo, minha amiga, o que Deus tem para você é coisa nova. Esse é o projeto Eu Missionário com Israel Costa. Projeto Eu Missionário com Israel Costa, aqui na cidade de Campos Novos Paulista. E você, quero agradecer a vice-prefeita, prefeito, Câmara Municipal, agradecer a todos que estão, os vereadores estão presentes. Vamos. E você continua com o projeto Eu Missionário, com o cantor Israel Costa, aqui na cidade, sobe seu irmão, aqui na cidade de Campos Novos Paulista. É o projeto que volta para as ruas das cidades, que nós vamos estar na cidade de Viradouro. Vamos estar em Viradouro dia 21. Em Viradouro, dia 21, projeto em Viradouro, na cidade ali próximo a Barretos. Pode ir, Edivaldo, pode ir. É o projeto Eu Missionário com Israel Costa, voltando aí pelas ruas. E voltamos agora no mês de março, aqui na cidade de Campos Novos Paulista. Mais uma vez, agradecer toda a sensibilidade do prefeito municipal, da vice-prefeita, da Câmara Municipal, de todos os nossos amigos vereadores, de toda a cidade de Campos Novos Paulista, que faz aniversário hoje. Maravilha, vamos continuar cantando, porque Deus ainda tem mais. Ei, nós estamos indo para o centro, vamos todos para lá. Vamos, lá na praça. Cante comigo assim, ó. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Por mais pressão, Que seja a situação, o controle. Segura pra mim. Jesus, Ele não negligencia choro. Segura aí. Eu tenho Deus que não vai deixar. Abre pra mim aqui, tá bom?
o desespero me tomar. O choro dura uma noite. Abre pra mim aqui, babão. Ela vem pela manhã. Valeu. Eu creio, eu creio. O choro dura uma noite, mas alegria, ela vem pela manhã. Isso, dê um abraço de carinho nela. Cafeira, que não haja frutos na vide, e o produto da oliveira. Coloca pra mim a canção Vendavais. Perdão, coloca pra mim a canção A História Que Ninguém Contou. Eu quero que você preste bastante atenção na letra dessa canção. Aleluia. Pode chorar mesmo. Oh, glória. Eu não sei quem é você, mas Jesus conhece bem. Sabe esse aperto? Essa sensação de perdido? Escuta! Eu sei. Playback. Se não tiver, coloca as portas, vão se abrir já, por favor. Já coloca ela. Já coloca as portas, vão se abrir. Me dê sua mão. Aleluia. Só pra você entender. Primeiro eu vou cantar. Cansada, outra vez você perdeu o sono. Eu tô no meu limite já. Desabaram tantos planos, tantos sonhos. Aí Deus está dizendo assim: filha, eu sempre te amei. E tudo o que aconteceu estava dentro do controle de Deus. E é hoje que nos braços dele, ele quer que você olhe para a frente, porque ainda existe uma história para ser vivida. Olhe para mim. Deus não pune ninguém. E às vezes o deserto que nós enfrentamos, Deus está nos aperfeiçoando. E aí você diz assim: mas com preço tão caro assim? Poxa vida, Deus me mostra como se fosse uma folha que estava viva, secou e morreu. Eu não sei o que isso representa. Eu não sei o que esta vida levou. Mas Deus hoje está te abraçando com tanta graça. Eu quero que você sinta esse abraço. E tamanha seja a virtude que aconteça isso. Esse choro sincero. Porque filho que reconhece a voz do Pai chora. Abraça ela forte, forte, forte. Porque Deus está consolando. Ei, ei, ei. Eu sempre te amei. E andar sozinho, eu nunca te deixei. Abre aqui pra mim. Nos meus braços eu te carreguei. Vamos lá. Por isso, filho meu, quem aqui não vai parar? Vai continuar. Cante. As portas vão se abrir, a tempestade vai passar, a vitória vai surgir, a tua bênção vai chegar. Fui eu quem te escolhi. E quando ele escolhe, ele não se engana. Nas minhas mãos. Se você tá cansado, vem descansar. Vem, vem. As portas vão se abrir.
Jesus está chegando aí. Aí, aí, ei, levanta a tua mão pro céu e diga assim: Jesus, eis-me aqui, Pai, e nas minhas mãos. Cadê a live? Coloca pra mim a canção Minha Bênção. Isso. Que eu quero cantar aqui pra alguém que está na live. Oh, meu amigo, oh, minha amiga, eu vou te contar sobre alguém que teve um encontro glorioso com Jesus. Escuta só essa história. Já na alva luz do dia raiar, ei, lá estava uma cena que me impressionou. O quê? Um anjo preso lá, ei, que por sua bênção lutou e jamais desistiu. Jamais. Olha o que ele fez. Ah, não largava o anjo, ele muito. Abre pra mim aqui mais uma vez. Não sairia dali sem tua bênção. Abre aqui pra mim, babão. De tanto ele insistir, o anjo lhe tocou, abençoado ele foi. Ei, preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou, não vou. Só saio quando o Senhor me tem. Jesus, tem Jesus aqui. Para eu assolhar, não posso mais ficar. Nada vai impedir a unção de Deus. Eu tô todo arrepiado. Eu tô todo arrepiado. Para malhar. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou. Estou eu entrando com graça sobre a tua saúde hoje, porque tu verás, Ravassoyeba, aquilo que posso fazer. Ravachodos, coloque a mão sobre o coração dela. E outra coloca sobre a mão, sobre o ventre dela. Tenho obras na tua casa que tu precisas ver. Urimasoyevasi. Hoje, tamanha vai ser a graça. Agora, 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 agora. Cheia, cheia. Oh, escuta. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui. Só saio quando o Senhor me toca, Senhor. Não posso mais ficar. Que nada vai. Nada vai impedir. Eu não te conheço. Mas Deus me mostrou as suas mãos aprisionadas. Deus hoje quer te fazer livre de algo, porque Ele tem cuidado com você e com a tua saúde. Aleluia. Olhe para mim ainda. Os planos de Deus são planos de vida e não de morte. Os planos de Deus são planos de alegria e não de tristeza. Não é para viver pelos cantos. Deus quer que você sorri. Deus quer te ver bem, porque Ele te ama. Tem alguém da sua família aqui? Não?
Vem, abrace ela, porque você conhece a história dela. Aleluia. Só escuta o que eu vou cantar agora. Eu vou te dar um conselho. Levante a cabeça, não é hora. Escute. De jogar a toalha e desistir. Sabe por quê? Você ainda tem uma história. A sua história Deus vai construir. E eu vou cantar mais. Talvez você não saiba de um detalhe. Tem mais pra ser feito aqui. Deus te escolheu no meio do vale. Ravasso, levasse. Oh, aleluia. Você sabe que tem gente que tá de pé só porque você ora. Ele estendeu a mão, então confia, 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 resista, porque a guerra é assim mesmo. Só resta pouco tempo pra chegar. Aguenta firme, eu quero que você dê um abraço nessa moça. O meu Deus não é remédio. O meu Deus, ele não é psicólogo, ele é Deus. É ele quem cura o emocional. É ele quem cura a alma. É ele quem tira pensamentos de morte, é ele. Olhe pra mim. Você é especial em ponto final. Porque ele te ama. E a história que ele tem contigo é com você. Olhe pra mim ainda. Aleluia. De uma forma especial essa cidade hoje abraçou o projeto Eu Missionário. E eu vejo Deus hoje lhe abraçando também de uma forma especial. Sabe aquele sonho? Deus está dizendo que a terra seca é Ele quem dá frutos. É na terra seca que Ele faz jorrar água viva. É onde todo mundo desacredita que Ele investe. Resista, você é vencedor assim. Eu vou cantar essa parte e vou embora. Só resta pouco tempo pra chegar. Aguenta firme, que tudo vai mudar. Ei, confia, que tudo terminou. Deus abençoe, meu amigo. A luta, Deus diz que acabou. Pouco tempo pra chegar. Aguenta firme, porque é aqui que se vence. Silêncio vence guerras, porque é no silêncio que Deus prepara a canção da vitória. É no silêncio Deus está pondo um fim. Enxuga o teu rosto. Só escuta. Você vai sorrir de novo. Você vai. Lembre-se desse dia. Marque ele. Aleluia. E o projeto Eu Missionário. Pode subir. Pode subir o pessoal aqui. Projeto Eu Missionário. Pelas ruas da cidade de Campos Novos Paulista. Pelas ruas da cidade de Campos Novos Paulista, assim estamos chegando já quase
no final desse projeto aqui na cidade. Vamos lá, Babão, vamos lá no centro agora. Vamos lá no centro. Enquanto isso, nós vamos convidando. Eu quero prefeito Flávio, a vice-prefeita é a Tânia que está aqui. Eu quero a mensagem da Tânia, que está acompanhando o projeto, em nome aí do Poder Executivo. Pessoal aqui, os vereadores presentes também. Tânia, muito boa tarde, parabéns, Campos Novos Paulista. Parabéns, Campos Novos, parabéns a vocês que saíram nas ruas, que estão aqui nos prestigiando o projeto Eu Missionário. Parabéns para vocês, que Jesus continue abençoando, continue colocando cada vez mais luz nesse projeto. Que sejam sempre abençoados e voltem sempre à nossa cidade. Um grande abraço. Aí, essas são as palavras da vice-prefeita. É isso aí, colocar luz, né? E o projeto Eu Missionário com Israel Costa. Babão, à esquerda, vai à esquerda, direita, vamos aqui ao lado do cemitério aqui. Pode ir direto, para nós já chegarmos do centro, para o Israel já voltar a cantar e também falar com o povo de Campos Novos Paulista. Quero convidar o pessoal aí da live, pessoal que está aqui acompanhar o projeto Eu Missionário. Projeto Eu Missionário oficial lá, né? Cantor Israel Costa, Projeto Eu Missionário, a página, pessoal de todo o Brasil. E com esse jovem Israel Costa em Campos Novos Paulista. Escute! Ei! Quem aqui hoje está com o coração aberto para receber a tua bênção, independente da sua religião, meu amigo? Eu vim aqui falar sobre Jesus. Escute, tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você, que jamais te esqueceu, Ele sabe de tudo. Segura aí pra mim que você está passando. Abre aqui. E mandou te dizer que Ele está cuidando. Lembra da onde você veio e aonde você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus te diz assim: esse aí vou levantar. Onde eu colocar as mãos, Ele vai abençoar. Não chore, cante. Quem cuida de você não dorme. Ele cuida de você, Ele cuida da tua casa. Deus mandou te falar que tudo vai passar, e mandou te dizer que vai acontecer. Aleluia! Lembra da onde você veio, aonde você chegou. Oh! Lembra de todos os livramentos que você já. Nem era pra você estar aqui, mas Deus te diz assim: esse aí vou levantar. E onde colocar as mãos eu vou abençoar. Eu quero que você cante comigo dizendo: não é pra chorar. Quem cuida de você não dorme. Descansa. Tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Não chore, meu amigo. Quem cuida de você não dorme. Pode descansar. Tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo
eu já cantei, que vai passar. Ah, quem acredita nisso? Campos Novos Paulista, Deus abençoe a cada família, Deus abençoe a casa de vocês, Deus abençoe a todo esse bairro. O céu tem mais, aquele que começou a boa obra, ele é fiel para continuar. Deus abençoe vocês. Coloque aí para mim, coloque aí para mim a canção Hino da Vitória, vamos cantar. Meus amigos, minhas amigas, foi uma tarde muito especial. E para a gente continuar ainda, porque não acabou, nós vamos continuar dizendo que Ele é o único que faz. Ei, coloca um sorriso no teu rosto, porque a boa notícia vem agora. Quem sabe canta comigo aqui, para a gente fazer bem bonito. Escute. Deus não rejeita a oração. Oração é alimento. Ô Israel, mas eu nem sei orar. A questão é como você conta para Deus os seus problemas. Somente conte, porque Ele está te ouvindo. Ah, então tem mais. Deus abençoe meus amigos. A gente precisa entender o que Deus irá fazer. Deus abençoe, meu querido. Escute. Quando Ele estende as suas mãos, é a hora. Hoje é o dia de vencer, cante. Então louve, simplesmente louve. Tá chorando, louve. Ei, tá precisando, louve. Tá sofrendo, louve. Quem tá no carro, louve. O teu louvor invade o céu. E Deus, Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos. Ordena os anjos pra contigo. Eu tô sentindo Jesus demais, pra ninguém mais fechar. Ele trabalha pra quem Ele confia. Deus abençoe minha amiga. Erga suas mãos, erga suas mãos. Comece a cantar com muito louvor. Independente de qual seja a sua religião, adore ao Senhor. Adore com muito louvor. Escuta isso, segura aqui pra mim. A gente precisa, meu amigo, entender o que Deus está falando. Para um pouquinho mais pra frente pra mim. Olhe pra mim. Quando Ele fica em silêncio, é porque está trabalhando. Escuta, a gente precisa. Eu quero uma mulher lá embaixo para abraçar ela urgente. Olhe nos meus olhos. Quando Ele estende as suas mãos, Deus escolhe vidas. Deixa aberto para mim. Abre aqui. Tá chorando. Tá sofrendo. Tá precisando. Quem disse que Deus te esqueceu? Filho, Deus vai na frente abrindo. Deus te conhece. Ele te viu sentado no banco daquela igreja aquele dia.
Soyeva. Por quê? Se Deus hoje ainda insiste em você, obreiro, escolhido, Rava Soyeva, com muito louvor. Dê um abraço nele. Com muito louvor. Olha pra mim. Não tem que explicar pra ninguém. Deixa Jesus te justificar. E com muito louvor. Ele te conhece. Ele te conhece, sim. Oh, com muito louvor. Com muito louvor. Senhor, agora, Pai, eu ministro a tua bênção sobre a casa dessa tua filha, sobre a vida dela, Pai. Senhor, eu não sei, mas o Senhor sabe. Eu não tenho, mas o Senhor tem. Senhor, neste momento, Pai, eu, Senhor, coloco sobre as mãos dela a graça, a unção, porque Deus está dizendo assim: eu sinto saudades, porque conheço o teu louvor e a tua voz. Quem pediu para Deus curar, seja renovada agora. Orabaçoia, sinta correndo no teu corpo, no teu corpo. Se prepare, se prepare, se prepare, se prepare. Ei, se prepare, se prepare, se prepare. Meu Deus, é lindo. Ele já ouviu o teu clamor e ele não mandou ninguém pra lhe representar. Sabe quem veio pra festa? Ele mesmo veio. É real a tua presença aqui nesse lugar. E quando ele chega, a doença não aguenta, ela vai embora. Quando ele chega, a situação muda na mesma hora. Quando ele chega, ele já chegou aí. Olha, vassoura, bacana, seja renovada agora. Olha, vassoura. Só me escuta. Na porta da tua casa para dizer que a promessa está de pé. Deus não mudou de ideia, ele só está alinhando as coisas. Então se prepare, porque grande vai ser a sua tenda. Não vai pedir emprestado, mas vão entrar dentro da sua casa para te pedir, porque Deus vai te dar. Ei, e quando ele chegar, quando ele chegar, já chegou aí. Essa dor, essa lágrima, ele vê tudo. Tem alguém da sua família aqui? Tem alguém da família dela aqui? Você precisa para continuar.
desista agora, porque ele não desistiu de você. Ele não abriu mão de você. Chora, chora mesmo, porque Deus está vendo hoje todo o coração machucado, sofrido. Ei, eu quero agora orar por você. Coloque a mão no teu coração. Coloque. Se existe um pouquinho de fé ainda aí, coloque a mão no teu coração, porque Jesus já te viu aqui. Prepare para minha canção, vai passar. E pode soltar. Quem acredita que vai passar? Quem acredita? Olha que coisa linda. Eu tenho uma palavra para você. Não desanime. Para que pensar em desistir? Escute, tudo que você pediu a Deus, eu vou descer, já está vindo. Esses dias Deus, ele te viu chorar num canto escondido. Você mal conseguia falar. Abre pra mim aqui. Escute. Mas o Deus que me enviou aqui, ele sabe de tudo. Só escuta. Ele me mandou falar que vai. Quem que você é dele? Abraça ele. É você mesmo. Talvez você não conheça e não entenda. Talvez você nem queira entender. Mas existe um Deus no céu. E eu sei que existe porque eu já vi ele fazer muita coisa. E ele não esquece ninguém. Olhe para mim. Deus está guardando a vida desse moço. Deus me mostrou ele no ventre. A luta já começou ali. Porque quando Deus tem uma história, ele tem. A gente pode até tentar dizer que não, mas ele tem. E quão especial é ouvir que Deus tem uma história conosco. Porque quando ele não olha o que nós vemos. Ele olha o que está lá dentro. Não se importa com ninguém não, ele olha o que está no coração. Então descansa o teu coração, descansa o teu coração, porque ainda está no controle de Deus. Ele não acabou a obra dele. Olha, minha querida, aumenta a canção pra mim. Ei. Mas o Deus que me enviou aqui, ei, ele sabe de tudo. Sabe qual é a boa notícia? Ele mesmo falou que vai mudar, olha pra mim, o rumo. A gente até tenta dizer assim, não, mas ele está enviando. Se a divisão da alma ele pode ver, você acha que ele não ia te ver aqui? Eu só quero que você saiba disso. Enxuga a lágrima do rosto. Tenha calma. Quem sabe canta comigo pra ela entender. Vai passar.
Eu sei que essa luta vai passar. Essa guerra não é tua, ela ainda continua sendo a guerra de Deus. Não deixa a esperança em você morrer. Você precisa que vai chegar, que recebe a bênção, a solução. Feche os seus olhos, nós vamos encerrar. Senhor, eu estou aqui, Pai, como porta-voz do céu. Feche os teus olhos. Fale para Deus tudo aquilo que te fere, tudo aquilo que te entristece. Conta para Ele agora, conta. Senhor, nesse momento, Pai, eu quero que cada vida que está aqui sinta uma nesse mês. Do povo dessa cidade, nesse aniversário que está sendo uma bênção para todo o povo. Boa tarde, gente. Mas primeiramente a gente